conseguir uma unidade. O Bolsonaro vai fazer uma live agora. Os Rodrigues, toda a unidade é burra. Na Juliana Contai, Fred Metrópolis, o isolamento vertical apenas para o grupo de risco funcionaria em um cenário em que os portadores jovens que estão em pleno exercício de suas atividades desenvolvam a doença? Qual é o risco, qual é o real perigo que os jovens com o coronavírus correm? O grande perigo dos jovens com o coronavírus é a possibilidade da transmissão do vírus para os idosos. Esse é o grande problema. Se nós conseguíssemos, se fosse efetiva a ação de que os idosos permanecessem em casa, não recebessem visita dos filhos, dos netos, e mantivessem distanciamento social dos seus familiares, dos seus amigos, impedindo essa proximidade com aqueles que podem estar portadores do vírus, seria o ideal. Esse seria o mundo ideal. Então, o risco para um jovem com coronavírus é muito pequeno. Para ele, individualmente, é muito pequeno. Alguém vai dizer, ah, mas teve um óbito em São Paulo, ou no Rio de Janeiro, ou em Brasília, de um adulto de 24 anos ou de 39 anos. Ok? Ele devia ter algumas comorbidades, provavelmente a gripe ou o coronavírus foi um fator que desequilibrou, ele já tinha uma situação de instabilidade na sua saúde, e isso terminou desequilibrando e ele veio a falecer, veio a óbito em função disso. Agora, quando a gente analisa no contexto, no conjunto, número de pessoas... Meu, o Jornal da Band começa em 28 minutos. O positivo do coronavírus em relação a isso com a taxa de letalidade é muito baixa. É muito baixa. É quase... Vê para mim o que está no é insignificante. Na maioria dos países, de repente, na China, Rio, por exemplo, assim. Na Itália, disse assim, devem ter assumido. A taxa de óbitos em crianças é baixíssima, em jovens, adultos é baixíssima, mas eles carregam consigo esse risco. O risco de, adquirindo, sendo contaminados pelo vírus, eles entrando em contato com as pessoas mais velhas, poder transmitir aos próprios. E isso que a gente tem que procurar evitar. Severino Mota, BuzzFeed News, para o Ministério da Saúde e Comércio do Rio de Janeiro. Voltou o servidor, está voltando, voltou a matriz. Vou falar para a Silvinha para tentar ligar para o embaixador, pode? Nós não recomendamos o fechamento. Não sei, cara, acho que vamos segurando aí um pouquinho com essa coletiva aí, porque a Band está sendo abastecida com isso aí também, entendeu? Acho que melhor segurar um pouquinho. Sem GC a gente já até consegue voltar com o jornal. Sem GC ainda porque não voltou o GC. Mas consegue voltar com tarja, por exemplo, agora? Não, com GC não. Sem ah, GC tá. Ainda não voltou. Ah, tá. Mas as câmeras você já está pegando? Já tem as câmeras, já tem servidor, já tem a matriz que são sinais de foto. Tá bom, vamos segurando com essa coletiva por enquanto aí. Só mais um pouquinho. Ainda não tem comunicação. Foi o que eu já falei. Para fazer essa reabertura. Quanto mais cedo a reabertura for feita, vai ser melhor para todo mundo. Agora, esse melhor para todo mundo tem que manter a lógica de o Rio, por exemplo. Grande Rio. Mas eles estão com um local lá. Fechou na terça-feira, não adianta fechar na sexta. Óbvio, São Paulo não tem por que fechar a janela, fechar sábado. Abriu na terça, tem 48 horas, tem 72 horas. Então, quando houve o fechamento, foi feito em cima de um planejamento que a Secretaria de Saúde de São Paulo fez, agora tem que manter esse planejamento durante um certo tempo. Qual é esse tempo? Nós não temos isso muito claro, nós não temos isso muito definido. Queremos e podemos participar junto com os estados, junto com os secretários, dessa decisão. Bom, na sequência, Dalton Almeida, PTB, sobre o decreto presidencial que criou as áreas essenciais permitindo as atividades religiosas de qualquer natureza. Semana, o ministro Mandetta falou que as igrejas podem manter as portas abertas, mas sem aglomerações. O decreto permitindo, abre aspas, atividade religiosa de qualquer natureza, fecha aspas, mesmo com a ressalva obedecidas obedecidas às determinações do Ministério da Saúde. Não vai contra a orientação de evitar aglomerações? É possível fazer missa de culto sem aglomerações? Por esse critério, eventos culturais, cultivos, não deveriam receber o mesmo salvadas as orientações do Ministério da Saúde. Uma pergunta semelhante, Letícia Carvalho, do Bolsonaro. A rádio já voltou, né? As atividades religiosas parte de uma lista de atividades e serviços consideradas essenciais em meio ao combate ao novo coronavírus.
Isso, são essenciais às atividades religiosas de qualquer natureza, determinações do Ministério da Saúde. Diante disso, gostaria de saber quais são as determinações do Ministério da Saúde. Vamos falar sobre aquilo que é a definição do Ministério da Saúde. Não é a tem um enorme temor que as pessoas sairão sacando tudo. É preciso ficar atento ao eventual empobrecimento da sociedade, e isto pode trazer, sim, alguns surtos. Dependendo da duração da epidemia, mas há uma perspectiva de recuperação e há colchões sendo colocados. Isso aqui é um slide, né? Esses colchões certamente é o... O Gessner está na RB, a gente pode plugar o Gessner. Melhor do que o... Esse negócio que fica aqui do lado. Internet, sem a presença física. Agora, se a pessoa, assim como eu falei, para alguém é importante fazer... Botar slide, botar o som, você está falando? Só para segurar? Não, se acaba um negócio desse aí... Sustentar uma situação que vai ser prolongada. Faz bem para essa pessoa ir rezar sem aglomeração, sem ter ninguém do lado, assim como vocês fazem quando estão aqui, os fotógrafos vêm aqui fazer os registros fotográficos, os cinegrafistas vêm aqui fazer as imagens, eles estão fazendo isso mantendo as orientações do Ministério da Saúde. Não estão aglomerados, estão mantendo uma certa distância, a atividade deles é importante, vocês, os meios de comunicação, precisam dessas imagens para dar divulgação ao que está acontecendo. Então não tem tempo, ninguém aqui está infringindo regras do Ministério da Saúde. Mas as pessoas estão, tem vários fotógrafos, vários jornalistas aqui acompanhando a nossa entrevista coletiva. É isso que a gente quer em todos os ambientes, vale também para a igreja. Quem se sentir necessário, faz bem para ele ir lá rezar individualmente, deve continuar. Essa é a orientação do Ministério da Saúde. Mas é a mesma orientação para eventos culturais e esportivos? A mesma coisa. O problema dos eventos culturais e eventos esportivos é que dependem também dos atletas ou dos atores. Como é que tu vai fazer um jogo de futebol, mesmo que eu dissesse, pô, eu posso fazer um jogo de futebol sem torcida. Aí vai um cara lá olhar o jogo, duas pessoas olhar o jogo, ok. Mas e os jogadores? E os jogadores que vão estar em contato próximo? Vai ter contato físico. Eles vão se encontrar fisicamente dentro do jogo, seja de futebol, seja de basquete, seja de vôlei. Como é que os jogadores vão treinar? O quê? Tá precisando voltar. Eu já está cortando vocês aqui. E tem a TV câmera também ali pela internet, se precisar colocar alguma coisa que não seja... O que está rolando na TV câmera? Deixa eu ver, deve ser plenário. Do padre, do bispo, do... Rabino, né? Eles que individualmente vai lá, faz a missa ou atende alguém, ou faz isso preferentemente pelas redes sociais. É emergencial, então é um assunto legal. Colocaram aqui para vocês darem uma olhada. Federal, por exemplo, a comunicação é importante. Se cair aqui, mas está começando a voltar o Master também. O que foi? O Master está começando a voltar, acho que mais um tempinho volta. O Master está começando a voltar o Master. A Band ainda continua plugada aqui. Está plugada a gente. As praças saíram. Você não conseguia pegar nada de qualquer forma. Então, mesmo, agora é o horário de praças, do jornal de praças. Mas saiu fora. O Rio está fazendo Rio, cada um que leva a sua vida, que alivia. Mas se a gente quisesse pegar um jornal do Rio para colocar aqui, não tem como. Esse é o problema. Fazendo isolamento. Estão lá vendo a gente, estudando e cobrando os pais. Se a gente sai daqui, a Band sai também. Eu vou subir lá para ver como é que eles estão agora, porque estava começando a voltar. Nossa, a sorte foi a gente conseguir estar com esse negócio no ar, porque não teria conseguido pegar mais. Nós vamos para o próximo tema, assistência, equipamentos. Graças a Deus, né? Porque eles estão há 4, 3 horas já. A gente não consegue rodar nada aí. Tá começando a voltar. O PEC não roda nada. Não, lá em cima da não tinha voltado. Brakes não roda nada. Não estava rodando. Estava começando a voltar. Uma mídia e outra começando a aparecer.
acho que mais uns minutinhos volta tudo. Eu imagino que a gente vai saber quando eles trocaram o slide, né? Sabemos também que é uma concentração. Quando eles trocaram o slide é porque lá em cima começou, né? Que slide? O slide. O velho, esse... Não, você está falando o logo? Ah, não, sei não. Não sei não. Posso ter uma curva acentuada? Se isso é só isso, não. Os dois mil leitos de UTI de instalação rápida, o Ministério anunciou o envio de 540 estados. Eles já estão habilitados e funcionando? Expectativa de envio de mais da doença? A resposta já está na própria pergunta. Exatamente. A Sim. dificuldade dos mais vulneráveis, ué, no caso de mais sumiu? Sobreviver com essas restrições, principalmente com a quarentena. Assunto esse já debatido por diversas vezes e o governo federal, infelizmente, tem encaminhado para nós a região uma ajuda de R$200 para uma pessoa que está restrita, sem poder trabalhar, sem poder levantar sustento para sua família. E essa casa corrige isso, aumentando para R$500 e R$1.000 para a família e para mãe solteira, essa que já sofre muito, manteremos aí os R$1.000. Isso é simplesmente uma demonstração de que estamos dando uma demonstração para toda a sociedade de que o parlamento está preocupado sim com essa crise. Queremos o mais rápido possível que o comércio, que a indústria, que as pessoas possam voltar às suas atividades normais, mas respeitando as orientações da OMS, respeitando as orientações do Ministério da Saúde, principalmente. Preservando a vida, porque se esse vírus, como se espalhou na Itália, na Espanha, que não foi a mídia que espalhou, que não foram na base de tempo espalhando o vírus, a verdade está aí, mortes atrás de mortes, porque infelizmente eles não foram competentes de entender o que muitos governadores do Brasil entenderam em tempo de salvar vidas. É necessário sim retornar à atividade econômica, mas antes disso, precisamos manter as pessoas ligadas para descobrir quais são aqueles assintomáticos que vão apresentar a doença, cuidar desses e evitar com que esses contamine ainda mais pessoas. E o pior do que isso, destruam as nossas heranças, que são os nossos idosos, aqueles que têm muito para nos ensinar. Porque a criança, se ela retorna para a escola hoje, só para concluir, presidente, vai para uma casinha de 30 metros quadrados, 50 metros quadrados, como é a realidade da maioria dos pobres dessa rua. 8 horas, os equipamentos estarão em capacidade já de funcionamento e de utilização. Ele instala e automaticamente o Ministério da Saúde... Papelas desse país, daqueles que foram abandonados pelos governos aí que passaram e que muitos não pensam nos mais pobres, esse parlamento está demonstrando agora que ele pensa nos mais pobres. Vocês sabem que a criança pequena, quando vai para casa, ela vai contar com o idoso, impreterivelmente, presidente. Obrigado. Solidariedade. Nós vamos agora segurar os outros equipamentos. Acho que estamos falando dos líderes, né, dos partidos. Agora, votação, o quê? Senhor presidente, colegas parlamentares, encaminhando votação. Quero trazer aqui mais uma vez. É, depois do pronunciamento dos líderes, aí faz votação. Um especial, né? Histórico, momento em que a ciência, e especialmente as autoridades ligadas à Organização Mundial da Saúde, também ao próprio Ministério da Saúde, nos coloca a obrigação do distanciamento social. E esse parlamento não faltou ao Brasil. Como a minha Minas Gerais sempre também não deputado Zé Silva de transformação que esse país sempre precisou. Quero que em nome da nossa bom, bancada de solidariedade, presidente, antes de outra, haja um deslocamento. Vamos imaginar, São Paulo começou antes, provavelmente vai terminar antes. Rio Grande do Sul começou depois, provavelmente vai terminar depois. Pode ser que nós tenhamos que recomendar a transferência de algum desses leitos de São Paulo para o Rio Grande do Sul. Isso é como um exemplo, pode acontecer em todo o país. Mas o compromisso não é com os 2 mil leitos, é muito mais de 2 mil leitos. Nós estamos prevendo com as fábricas que estão produzindo ventiladores, respiradores, um contrato do Ministério da Saúde, com a participação do Ministério da Economia, opa, que as empresas se associaram, opa, para produzir. Em 3 meses nós vamos receber 17 mil respiradores. 17 mil respiradores. Além disso, nós ainda poderíamos fazer importação desses medicamentos. O nosso master voltou 70%, ela está falando aqui. Não fala mais de 1 ou 2 mil. Nós estamos falando agora de uma quantidade muito maior para ser utilizada de acordo com a necessidade da população. Secretário, nós cumprimos todas as regras da coletiva, são 2 horas de transmissão, pelo menos 20 perguntas, já estamos na 29ª, e uma pergunta por jornalista/TI. Então, eu
Acabou a minha referência lá. Agora a câmera de vocês está piscando, está tudo zoado. Eu vou colocar um slide piscando se terminar agora. Vamos ver se voltou. Deixa eu ver se voltou. Eu até sugiro o seguinte, Renan, se as perguntas que ficarem faltando, elas podem entrar amanhã com as primeiras perguntas da manhã. Seleciona aquilo que é mais relevante e a gente coloca amanhã. Ok? Agora eu queria fazer uma questão. Hoje eu fui acordado às 5 horas da manhã com uma notícia sobre. O Ministério da Saúde está solicitando... Está ficando assim no ar. Agora voltou. Terminando, pode fazer isso, vem para vocês. Isso causou tal. Um enorme constrangimento para todo mundo. Certo. O quê? Terminando, terminando, que você tem a câmera, aberta. Eu tenho o VT, Tem o Congresso? Tem. Aquele... Eu acho que a gente podia passar no Congresso, dar uma passada lá no Congresso. Só dá uma repassada nos dados aqui. Qualquer trolha, Tá bom. Então, isso. Isso. Não tem ninguém para botar aí na coordenação conosco? Tem alguém aí para falar no ponto? Um projeto feito no Banco Mundial para o Ministério da Economia. O que que aconteceu? A Band está rebatendo o Band News. Esse projeto foi encaminhado. Caralho. Tem várias páginas, tá? Então, esse documento que é o anexo daquilo que foi assinado pelo ministro e aquilo que foi assinado por mim, ele fala em 410 bilhões de reais. Agora vai aparecer maior. Eu queria que marcasse onde é que estava 410 bilhões de reais. O que que aconteceu? Na hora de digitação, o número 4 fica junto, é junto com o cifrão. Então, ao colocar o cifrão, alguém botou um 4 a mais. Então, apareceu 410 bilhões de reais. Foi um erro de digitação. Esse 4 era para ser um cifrão. Se ler o restante do ofício, vai verificar que tudo isso, o somatório de tudo isso, fica em 10 bilhões de reais. 10 bilhões. Que é o que a gente, todo mundo sabe que está sendo disponibilizado para o Ministério da Saúde. Então, não existe a menor possibilidade, isso aqui é uma loucura, alguém imaginar que o Ministério da Saúde pudesse estar solicitando 410 bilhões de reais. Como erro de digitação num projeto feito... A Band na Vivo está sem sinal. Que, infelizmente, alguém errou, digitou um número 4 a mais. Isso já foi corrigido ontem, isso aí já tinha voltado. De quarentena, mas quando o assunto é banco, muita gente... Ué, não quer trazer o Eneg aqui para esse estúdio? Será? Criou muito constrangimento, parece que faz uma nova aqui. Perdeu a noção e está fazendo solicitações que são absurdas. Faltam 15 minutos. Quero que fique muito claro para todos qual foi o erro do Ministério da Saúde. Renato, eu acho que também até para melhorar o tempo, porque a gente acaba... As perguntas, apesar de... Oi, Daniele. Apesar da gente ter combinado... Oi. Elas estão vindo compostas. Tudo bem, diga. Estão juntando várias perguntas numa só. Daniele, nós tivemos uma pane energética aqui na Band e os equipamentos estão voltando agora. A gente não consegue conectar ainda por Skype. Isso deve voltar dentro de 10 minutos. Eu te mando uma mensagem, tá bom? Confirmando. Obrigado. Tchau. Pessoal, e nós não vamos responder nunca sobre casos pessoais, situações pessoais, mas eu achei que o nível das perguntas foi muito bom, a gente vai continuar aqui, vamos tentar até aquilo que não foi respondido isso. Hoje, tentar levar para amanhã para a gente responder. Eu deixo aqui meu abraço para todos os jornalistas que acompanharam a entrevista. O trabalho de vocês é fundamental. Eu sei do esforço que todos estão fazendo para poder divulgar com precisão. E muitas vezes, para poder divulgar com precisão, há necessidade de nos explorar. E para isso nós estamos aqui. Eu e o Anderson, todos os dias, são mais de 40 entrevistas coletivas que a gente já fez aqui. São 2 horas de entrevistas coletivas. Quantas?
49 entrevistas coletivas até o momento, em média são 2 horas de entrevista coletiva e nós vamos continuar. No primeiro dia eu falei para vocês, hoje nós estamos iniciando uma atividade e que provavelmente nós vamos fazer, vai se manter por muito tempo. Nós vamos passar a nos conhecer muito melhor. É isso que aconteceu. Zé, estamos numa correria aqui, diga. Foi muito bom, bem responder isso e eu entendo essa necessidade de vocês. Vocês precisam ter mesmo essa especificidade. Vocês precisam extrair da gente esse conteúdo para poder divulgar, para orientar as pessoas e a gente tem muito respeito pelo trabalho de vocês. Muito obrigado. Muito bem, nós acompanhamos a entrevista coletiva que acontece todos os dias, começa entre 4 e 5 horas da tarde, hoje começou um pouquinho mais tarde do que isso, na sede do Ministério da Saúde. E essa entrevista coletiva sempre tem a participação ou do ministro Mandetta ou do secretário-executivo João Gabardo dos Reis, hoje foi o caso do secretário-executivo, além do secretário de Vigilância em Saúde, Wanderson Oliveira. Eles atualizam sempre os dados do Ministério da Saúde com relação à contagem de casos e também, infelizmente, de falecimentos do coronavírus. Hoje nós estamos com 77 casos, ontem eram 57, mortes, e 2.915 pessoas que foram internadas, diagnosticadas com coronavírus contra 2.433, que era o número de ontem. Ou seja, uma subida de aproximadamente 20%, abaixo, segundo o que disse o secretário João Gabardo, do que era a expectativa inicial do Ministério. Porque hoje, várias perguntas foram em torno do primeiro mês. Hoje se completou o primeiro mês em que o Brasil teve seu primeiro caso confirmado. Um homem, 62 anos, em São Paulo, que hoje passa bem. Então foi feito uma espécie de balanço daquilo que foi esse primeiro mês e, além disso, também aconteceu durante essa entrevista coletiva que você acompanha conosco, o lançamento do novo sistema do Ministério, que não é apenas um sistema para nós vermos aqui fora, e sim um sistema também de contagem de casos e outros tipos de informações que são alimentados pelos estados a partir de agora, o que vai tornar mais precisa a informação do Ministério da Saúde. Como eu dizia aqui, o secretário Gabardo disse que o número está abaixo daquilo que era o esperado em termos de progressão matemática da crise até agora, porque o cálculo que eles haviam feito era de cerca de 33% por dia. Nós estamos na casa dos 20%, tem dia que é um pouco menos, tem dia que é um pouco mais, mas ele chamou de algo dentro das previsões. Um outro dado interessante que foi passado na entrevista foi pelo secretário de Vigilância e Saúde, Wanderson Oliveira, que praticamente todos os dias participa, ele é infectologista, e ele disse duas frases que considero sejam importantes levarmos em consideração. A primeira delas é que estamos no início da epidemia no Brasil. Estamos no início da epidemia. A segunda é que o pico da economia, da epidemia acontecerá, ele não quis dizer se é daqui um mês, dois ou três, mas acontecerá junto com outras duas velhas conhecidas do Brasil, que são as epidemias de influenza, a febre, entre aspas, comum, e a de dengue. Então nós teremos algo que pode ainda pressionar mais o nosso sistema de saúde por causa dessa conjunção de fatores, não apenas o novo coronavírus, como também outras epidemias que já, infelizmente, fazem parte da nossa vida. O Ministério da Saúde também divulgou, durante essa entrevista coletiva, que nós temos hoje 13, o que eles chamaram de semanas epidemiológicas. São 13 semanas, há 13 semanas que o Ministério vai seguindo. Nesse tempo todo aqui de Band, foi a primeira vez que aconteceu um problema tão grave assim durante a nossa programação. Mas isso acontece, tá? Estamos em tempos difíceis e isso a gente tem que encarar como da nossa profissão.